na Blink. Made in MS. A força do setor produtivo está no ar. Conheça as empresas mais competitivas. Os líderes de mercado. A inovação industrial. A força e a variedade dos produtos feitos aqui. Made in MS. Blink 102. É, galera, o Made in MS começando hoje aqui. Tatiana Ratier, seja muito bem-vinda ao Café com Blink. Obrigada, pessoal, pelo convite. Acompanho vocês todos os dias. Ai, é uma honra. Que tá linda! Aqui, pra gente, eu tava até comentando com os meninos, falando assim, gente, ela falou que escuta a gente todo dia. Vocês sabem quem que é a Tatiana? Ah, é porque imagina. pra gente que é da comunicação, e aí eu te falo isso como. Como ex-acadêmica, como uma pessoa que é do mercado da comunicação, a gente sabe do trabalho tão importante que é o trabalho da Contexto Mídia, né? A referência que é, o Wagner Jean também é jornalista. Então, assim, a gente cresceu dentro da profissão também, vendo os nossos professores utilizando vocês como referência. Obrigada, então, é muito legal de verdade pra gente te receber aqui. A Tatiana é publicitária, jornalista, trabalha há mais de 25 anos com comunicação, empresária da Contexto Mídia, né? Atende diversos clientes de muitos segmentos, inclusive do setor da indústria, né? Que é um setor muito, é muito importante se comunicar, porque muita gente não conhece esse mercado, né? E eventos da arquitetura no Brasil, né? Tatiana, é sobre isso que a gente quer que você comece contando pra gente. A Casa Cor Mato Grosso do Sul, ela cada ano se renova e vem com mais força. Como é que foi esse processo de trazer essa marca e colocar essa identidade sul-mato-grossense na Casa Cor, que é uma marca reconhecida no Brasil todo, mas que precisa aí ter aquela cerejinha do bolo, aquele toque com a nossa erva de tereré. Ai, delícia, né? Então, como vocês citaram, a Contexto Mídia é uma empresa 100% sul-mato-grossense. Que legal. E que faz trabalho aqui dentro, mas lá fora também, ao contrário da Casa Cor. É uma marca nacional, hoje internacional, porque a gente está em outros países, inclusive na Europa, em Miami, nos Estados Unidos. E aí veio para Mato Grosso do Sul. Ela veio para Mato Grosso do Sul pelas mãos de um casal cuiabano de Mato Grosso, que é até interessante, porque apesar do Mato Grosso ser nossos vizinhos, o Mato Grosso ser nosso vizinho, a gente não tem tanta ligação cultural com eles. É verdade. Né? Uhum. Bobear, a gente é mais ligado a São Paulo. E aí havia muita confusão inclusive as empresas, as indústrias, quando vinham, uma curiosidade, já foram trocados produtos de uma amostra para outra. Uhum. De chegar aqui produto achando que era Cuiabá. E vice-versa. A gente inaugurando a amostra, chegou um monte de cafeteira, eletro. Aí chegou aqui, eu falei, mas ninguém pediu. Aí falou, não, mas a amostra de Cuiabá. Falei, não, a gente tá em Campo Grande. Oi, querido. Então... Nem a logística, gente. Pelo amor de Deus, hein? Então, esse desafio, você tá coberta de razão. Tá, é, de fato, um desafio. Eu brinco porque a gente vai pras convenções e a gente conta um pouco sobre o nosso estado. Porque as pessoas têm curiosidade de saber, né? Sim. Então, hoje, a gente já colocou a Casa Cor nesse cenário nacional. Mas não é fácil, até porque a Casa Cor, ela mistura duas coisas que tem muito ingrediente para dar errado. Não é errado, mas assim, é evento e obra. É. Duas coisas juntas. Verdade. Então assim, se a gente já enlouquece na casa da gente, quando a gente faz uma reforma ou uma obra, aonde só palpita marido e mulher, ou um filho, ou a mãe, ou o pai, você imagina 30 ambientes. Nós temos 50 profissionais. Meu Deus! Depois de um momento delicado, onde todo mundo tá com os nervos à flor da pele, né? Exato. Mas olha, acho que nunca as pessoas estiveram tão animadas. Que bom. Os projetos estão lindos, belíssimos, e eu espero todos para visitar a Casa Cor. Gente, que. Ó, Tatiana já tá dando um spoiler aqui, dizendo que tá tudo muito lindo. Eu sou uma suspeita, porque eu amo visitar a Casa Cor. Eu desde o início, eu sempre dou um jeito, todo ano a gente vai, porque é muito gostoso de ver o trabalho dessas pessoas e como inspira, né? Como inspira as pessoas, e isso é muito legal. Tatiana, como é que foi esse desafio? E aí, assim, você falou, né? Um casal lá de Cuiabá, que trouxe nesse primeiro momento. Como é que foi, assim, esse reforço da identidade sul-mato-grossense nesse processo? Então, quando eles chegaram em Campo Grande, havia uma demanda reprimida, uma vontade dos profissionais e das empresas de fazer Casa Cor, né? Então, realmente, teve uma adesão
Pra você ter ideia, a Casa Cor naquele ano, em 2009, inaugurou com quase 80 ambientes. Caraca. É o mesmo número de São Paulo que acontecia no Jockey Club na época, sim, né? Então foi realmente um estouro. Mas depois o mercado, ele vai acomodando. E aí as empresas, então assim, muitas empresas daqui não conheciam como é que funcionava a Casa Cor. Então hoje a gente já tem essa identidade, como você disse. Então, por exemplo, os próprios ambientes, a gente tem um curador na Casa Cor, que é o Pedro Ariel. Ele é jornalista, arquiteto, ele foi durante muitos anos editor da Casa Cláudia, já fez trabalho para arquitetura e construção. Então ele tem um olhar, assim, maravilhoso. Então ele faz uma curadoria para todas as mostras no Brasil. Que bacana. E ele busca reforçar essa necessidade de trazer o regional. Então as obras de arte dos artistas regionais. Pra você ter ideia, esse ano, por exemplo, a gente tem dois artistas, pequenos artesãos, entrando com macramê, que tá em alta, que legal, né? Então eles estão. Então, assim, a Casa Cor tem esse objetivo de lançar novos talentos, seja desde do artista artesão que está começando até o arquiteto, designer, como empresas, né? Então, por exemplo, a gente tem. Esse ano a gente vai ter lançamento de um carro elétrico dentro da Casa Cor. Vamos ter diversos lançamentos de revestimentos, porque a indústria ficou um pouco estagnada nos lançamentos, né? Sim. Porque teve esse delay aí, não teve evento, não teve muita ação. Então, a Casa Cor vai servir de palco para isso. Então, voltando à sua pergunta, por exemplo, na nossa entrada, que é o Lounge do Lago, feito por um arquiteto até de Dourados, que está em Campo Grande hoje, o Rodrigo Meca. A gente vai ter uma obra maravilhosa, uma onça pintada pelo Luiz Pedro Scalise. Olha, que maravilhoso. Então, assim, então a gente procura reforçar isso, sabe? O Pedro Ariel, ele traz essa cobrança mesmo da gente valorizar o que é nosso. Do que é nosso. Aí, por exemplo, o restaurante, ele chama Xaraés, porque tem vários elementos da nossa região. E aí vai, aí agora, assim, eu não vou lembrar o nome de todos, uhum, mas tem muita referência sul-mato-grossense, muita coisa que remete ao Pantanal. Esses pitacos aí, gente, a Tatiana vem há anos caminhando com isso, né? Esses pitacos sul-mato-grossenses, igual a gente vem falando aqui, justamente para valorizar a cultura do nosso estado, que é tão importante, né? Ô Tatiana, agora sim, a gente falando da Casa Cor, né? Que nem você falou, esse ano são quantos espaços que você falou? 28 espaços. 28 espaços. Vocês também já fizeram trabalhos incríveis, inclusive um deles foi junto com o Hospital do Câncer Alfredo Abraão. Como é que foi essa experiência de ajudar e envolvendo todo esse conteúdo, né, de arquitetura para essas pessoas que precisam tanto, né? A Casa da Cor, na verdade, ela tem essa missão, né, de ajudar, de fazer também um trabalho social. Então, por exemplo, todos os anos a gente faz um coquetel de lançamento, aonde a gente vende convite, né, para convidados, e sim, essa renda é revertida para uma instituição de caridade. Bacana. Ano passado foi Educandário Getúlio Vargas, esse ano talvez seja também o Educandário. A gente ainda está reformulando, né, o coquetel de acordo, sim, aí com a lei vigente na época, que é daqui um mês só. Sim. E a gente foi convidado para fazer a mostra lá no Hospital do Câncer, quando o Carlos Alberto Coimbra era o presidente. Sim. Foi um desafio muito grande, porque assim, a obra imensa, gigante, estava num prédio inacabado. Sim. E aí a gente entrou lá realmente para entregar alguma coisa pronta para a sociedade. Tanto que assim, houve um esforço coletivo de empresas, de arquitetos, de designers, tudo ficou para eles. Que legal. E a gente achou até que nem tudo fosse ser aproveitado, porque existe uma lei muito específica, né, para o hospital. Mas foi 99% de tudo que a Casa Cor deixou. Que legal. Fiação, pintura de parede, revestimento, piso, o jardim a gente deixou definitivo. E aí hoje, então, quem conhece o Hospital do Câncer vai poder ver um pouquinho do que a Casa Cor deixou lá. Esse ano a gente está numa casa no Jardim dos Estados. Também tem um trabalho de resgate, porque era uma casa que estava abandonada há muitos anos. Então os vizinhos ali reclamavam tanto da piscina que estava juntando, né, bicho. Uhum. Era muita zona de usuário de drogas. Então, claro, a Casa Cor entra, e nossa ideia também não é tirar as pessoas, né, de uma forma aleatória. Então houve todo um trabalho também de resgatar esse imóvel. Que legal. É um imóvel, ele tem um estilo assim, mediterrâneo, né? E tem os arcos, foi da década de 70,
foi construído pelo Avedes Balabanian, irmão da Araci, foi um grande arquiteto aqui de Mato Grosso do Sul. Então a gente também tenta preservar um pouco desse imóvel para o visitante poder conhecer, porque Campo Grande é muito nova, né? Então a gente, sim, não tem essas casas históricas como a gente tem no Rio, São Paulo, Curitiba. Então o pouco que a gente tem, vamos mostrar. Vamos valorizar, né? Bom, 26 de agosto a gente completa, e Campo Grande completa 122 anos, é uma capital nova, né? De capital mesmo a gente vai ter aí o quê? 43 anos no máximo como capital, mas Tatiana, outra coisa que a gente gostaria assim de saber, né? A Tatiana Ratier, ela é campograndense? 100%, olha, de pai e mãe. Olha, que maravilhosa! Campograndense, como é que surgiu essa sociedade tão linda, que nem a gente estava comentando aqui, né? Wagner Jean também, que é jornalista. A gente cresceu dentro da profissão vendo a referência da Contexto Mídia. Como é que foi a criação aí desse grupo? Porque tem outras duas mulheres junto com você, assim, que são incríveis dentro da comunicação, né? É, obrigada. Falo em nome da Dilma e da Luciane Mamoré, né? É, a gente tem 22 anos de sociedade. Por incrível que pareça, a gente nunca brigou. Olha aí, gente. A gente debate, mas a gente não briga. Sim. E olha que a gente tem lados diferentes de pensamento. Então, assim, mas eu acho que é uma somatória. Eu acho que a gente tem que ter muito respeito. É uma frase que a gente sempre diz: comunicação não se faz sozinho. Então, é o seu cliente. Porque o público é muito heterogêneo. Então, quando você tem diversidade de opiniões, de pensamentos, de linhas criativas, isso é muito importante, né? Então, assim, a Contexto, ela foi tomando rumos. A gente nasceu na assessoria de imprensa, 100% jornalismo. E aí, houve a necessidade de expandir para o mercado publicitário, depois para o mercado de eventos. Então, assim, cada uma foi tocando uma área dentro da Contexto, o que é muito bacana. Então, por exemplo, a assessoria de imprensa, a Dilma faz quase 100%. Eu fiz muito tempo publicidade. A Lu fez muito evento. Então, isso foi bacana, né? E a gente sempre uma das três à frente. Eu acho que, assim, é um diferencial. Você citou no começo que a gente tem de grandes indústrias, empresas do mercado de celulose, né? Nós atendemos a Natura muitos anos, no Centro-Oeste inteiro. Todos os eventos da Natura, nós que fizemos numa época. E aí, assim, justamente isso. Sempre uma das três à frente, sabe, não só pensando na comunicação, mas carregando a caixa do evento, montando, desmontando. Estando lá, né? E é interessante, porque uma vez, vou contar uma curiosidade. Conta. Uma vez, a gente, o primeiro evento que a gente fez, e a gente era lá no Rio Quente. Uhum. E a gente foi contratado pelo pacote global. E a gente contratou e não sabia que tinha que contratar a desmontagem da sala. Nossa. E era caríssima para desmontar. E era assim, umas 6 pessoas da equipe. E acabava e virava o evento. A gente falou, mas quanto que custa? Sei lá, como se fosse hoje, assim, 5 mil pra desmontar. A gente não tinha esse dinheiro na planilha. Nossa. Falei, gente, bora ficar acordado. E nós passamos aspirador na sala. Gente. Nós desmontamos toda a mesa. Bom, a gente não dormia, né? Sim, os dias, claro, do evento que a gente passou montando e desmontando. Não dorme. E a Natura é assim, ela faz um evento de manhã, aí ela vira a sala, como a gente diz em evento, pra tarde. Aí vira pra noite. E a gente virava madrugada arrumando a sala pra não pagar. Nossa, gente. Entendeu? Então tem essas peculiaridades aí. Tatiana Ratier enrolou muito tapete, colocou nas costas. É, uma outra questão bem interessante. Hoje o Mato Grosso do Sul passa por um processo de industrialização. Inclusive, uma das empresas que vocês atendem, que era a antiga Fibria e se tornou a Suzano, né? Ela tem uma sede aqui em Mato Grosso do Sul, que é muito grande, né? Como é que é esse processo de comunicar a indústria, Tati? É referência, né? A empresa no setor de celulose foi a maior planta, né? Na verdade, assim, a gente teve que aprender muito, porque é uma comunicação especializada. Então, não é do dia para noite que você entende de um assunto. Mas hoje a celulose está para Contexto como uma empresa onde a gente tem expertise. Sim. A gente adquiriu esse expertise. E é muito gratificante, né? Porque a gente poder atender grandes empresas mundiais é um desafio. E aí a gente também tem contato com outras empresas de comunicação do Brasil.
Brasil e até do mundo. Sim. O que enriquece muito o trabalho da gente. Muito maravilhoso. E, gente, é daqui, viu? E é de Mato Grosso do Sul, é de Campo Grande e faz aí esse trabalho incrível, né? Que é um trabalho de comunicação, um trabalho de organização de eventos, de campanhas publicitárias, coordenação de equipe de projetos, lançamentos, isso tudo é Sul Mato Grossense, é Contexto Mídia e é Casa Cor Mato Grosso do Sul. Agora, Tati, a gente podia ficar conversando aqui um tempão. Ai, delícia falar com vocês. Um tempão, mas isso aqui nem parece trabalho, gente. Vou falar com Alex. Mas você sabe uma coisa que até o Passeando tava esses dias, ele tava completando, a gente sempre comemora os meses, né? E aí ele tava falando, completei 6 meses, né, Passeando? Seis meses e eu não sinto esse peso, vou lá trabalhar. Porque a equipe realmente, que os dois aqui, deixa muito à vontade, né? Você nunca trabalhou assim, aposto. Não, nunca trabalhei assim, de pôr na corda com peso, sem peso nenhum. Fala, vou fazer meu trabalho. Muito bom. Tati, isso aqui é muito bom, é muito gostoso, né? Hoje você tá aqui na Blink 102, é uma rádio inovadora, né? Quem tá aí assistindo e acompanhando a gente pela nossa plataforma 360 sabe do esforço e do empenho que a Blink tem em sempre levar o melhor para as pessoas através da tecnologia, da inovação, né? E hoje você pode ver o rádio também. A Tatiana também tava até falando, né? O pessoal aqui sempre à frente, né? E realmente é muito importante a gente trazer vocês aqui e ter esse reconhecimento, porque a gente sabe como não é fácil para o empresário hoje investir em tecnologia, né? E isso é muito importante para a gente também. Tati, Casa Cor Mato Grosso do Sul, vamos vender o peixe para a galera? Porque é muito legal, gente. Se você nunca foi numa Casa Cor, eu aconselho você aí, porque é muito legal. É muito legal mesmo, assim. Você sai de lá com energias renovadas, o seu olho sai cheio de beleza, cheio de encanto. Ai, é gostoso mesmo, né? E a gente tá precisando ver coisa bonita, né? É, verdade. Então, gente, assim, Casa Cor inaugura dia 17 de setembro, a gente abre as portas ao público, com 28 ambientes. Quem imagina que vai chegar lá, vai ver só arquitetura e decoração, é isso, claro, o grande mote da mostra é esse, mas tem muito mais do que isso. Em cada ambiente tem uma novidade, como eu tô dizendo, tem lançamento de carro, tem lançamento de produtos, tem lançamento de empresa. Esse ano a nossa empresa do restaurante é operacionalizado pela 067, o Wine Bar. Então, assim, que traz uma proposta super diferenciada. Então você vai ver também muita tecnologia. Nossa bilheteria, por exemplo, vai ter reconhecimento facial, medidor automático de temperatura. Então a pessoa não vai precisar tocar, né, para emitir o bilhete, nada. O carro elétrico vai ser abastecido por energia solar. Então tem tudo isso. Então vale a pena, tá? Tem lazer, tem uma brinquedoteca para as crianças ficarem sem custo, claro, só o ingresso da Casa Cor, e a gente também tem uma política de desconto de meia entrada, tem várias marcas parceiras também que fazem promoção de convites. E é isso, é bem gostoso mesmo, vamos lá. Olha, funciona das 16h às 22h. O restaurante fica um pouquinho além desse horário. Tem música ao vivo de vez em quando, tem lançamento, tem palestra. Fiquem ligados também nas redes sociais da Casa Cor, @CasacorMS. A gente tá sempre fazendo workshops. Esse ano, por exemplo, vem um designer de imobiliário fazer uma palestra super legal. Ele é premiado em Milão. E aí ele não fala só para o arquiteto e para o design, mas para as pessoas que também querem aprender um pouco sobre isso, sobre a história do mobiliário. Então tem bastante coisa para ver e viver em Casa Cor. Eu vou te esperar lá. Ai, que legal, que é lindo, que é lindo, que é lindo. Inclusive, tá chegando mensagem pra gente aqui. Uma das pessoas que mandaram mensagem foi o Marcelo Varela. Olha! Aqui, Marcelo, beijo. Tati Hartier, uma profissional incrível. Quem fez ou faz assessoria de imprensa sempre chegou a admirar o trabalho dela e de toda a equipe. Ai, eu vou chorar. Mas a Tati, gente, é sério. Quando ela falou assim, eu escuto vocês no sofá, eu falei assim, gente, a Tati, ela escuta. Gente, porque vocês são maravilhosos, sério. Gente, quem não escuta tá perdendo. É porque isso é muito sério. A gente tem realmente vocês e toda a sua equipe, a Luciane, a Dilma, como referências na comunicação. A gente, enfim, eu cheguei mesmo de ver na faculdade palestra
extra de vocês e a gente fica muito admirado. A gente fala, nossa, que bacana saber que existem empresas assim aqui em Mato Grosso do Sul e que fazem isso com tanto zelo, com tanto amor, né? Obrigada, que é o que a gente, que é o que a gente quer aí. Sim. Futuramente sempre também exercer na nossa profissão, né? E isso aqui, que nem você fala, ah, vocês são bons, mas é porque em algum momento vocês também passaram na nossa vida mostrando como é importante fazer as coisas com zelo, com dedicação e com amor, que é o que a gente tenta fazer aqui também. Gente, eu tô há 25 anos no mercado, mas eu comecei menina, hein? Mas é experiência. Ainda bem que É experiência. Ainda bem que o rádio tem imagem agora, hein? Mas é maravilhosa, gente. Se você tá vendo Tatiana Ratieira aqui dentro desse estúdio hoje, uma pessoa ali, olha só, uma menina. Se não tá vendo, para o carro, abre o aplicativo e veja. Aí, veja, porque ela é linda. Certeza. Maravilhosa. Pode vir todo dia? Pode. Vamos fazer junto esse negócio todo. Ai, gente, obrigada, vocês são demais, viu? Ai, obrigada, Tati. Manda um beijo pra toda a sua equipe, pra todo mundo que trabalha com você. A gente sabe do esforço e da dedicação, que são noites sem dormir, e que muita gente nem imagina, às vezes, né? É, e olha, gente, eu quero também ressaltar a parceria da Blink dentro da Casa Cor. Ai, é que assim, lindo. Maravilhosa, vocês sempre estão conosco. É, com certeza vai ter algum evento da Blink, né? Uhul! Em Casa Cor. E a gente espera todos vocês lá. Vamos botar lá um estúdio lá dentro, já fica… Chefe, já! Faz um estúdio móvel dentro da Casa Cor. Olha aí, ó, já vamos fazer essa dica aí. Ainda tem o… Aquele móvel que é Tá tudo ali guardado. Tá tudo guardadinho. Tipo um truck, assim. Tá tudo guardado. Uhum. Ele já teve no Hospital do Câncer. Aí, ó, pronto. Tá vendo? Aí, ó, bora lá. Bora. Alex, vou levar, tá? Ó, chefe, já estão cantando o senhor aí, viu? Vamos fazer um revezamento dos locutores pra participar. É, vai ser nobre. Obrigada, Tatiana Ratier, sócia proprietária da Contexto Mid, da Casa Cor Mato Grosso do Sul, contando aí sua história de sucesso. Daqui a pouquinho, a entrevista completa vai estar lá no nosso site, em blink102.com.br. Team MS. Reveja a entrevista a qualquer momento e quantas vezes quiser, na plataforma 360 da Blink.